eu sempre fui um aluno que tive muita dificuldade com a disciplina de língua portuguesa, sempre foi uma pedra no meu sapato. Eu prestei o concurso para o TRT da primeira região, consegui gabaritar toda a parte de português. Hoje, além de aluno, eu sou colega de trabalho dele no TRT e queria aqui deixar o meu agradecimento, o meu abraço para o professor Marcelo Rosenthal. Fui aluna dele, preparatório para o TRT de uma forma muito rápida. Eu aprendi o português, fiz o concurso, fui aprovada e sou servidora do TRT desde então. O professor Marcelo Rosenthal, ele está ali para ensinar a gente a colocar o X no lugar certo na hora da prova. Quando eu comecei a estudar, uma das grandes dificuldades que eu tive foi na matéria de língua portuguesa. Eu tinha uma dificuldade absurda com interpretação, com sintaxe, com morfologia. Depois que eu estudei com ele efetivamente, eu consegui passar no concurso da Polícia Civil, do Tribunal Regional do Trabalho, para a Polícia Rodoviária Federal, onde eu exerço minhas atividades hoje, uma atividade brilhante, que eu sou apaixonado. O Marcelo Rosenthal foi fundamental na minha aprovação, me ajudou bastante e eu sou agradecido. Um grande abraço para ele. Meu nome é Rodrigo, eu sou analista administrativo do IBAMA. Eu me dei muito mal no início, eu reprovei em todos os concursos que eu tentei e eu tinha um pouco de dificuldade nessa disciplina em concurso e não vinha me dando muito bem nos concursos que eu tentava. E eu me dediquei muito à disciplina de português, eu corrigi muitas provas com o professor Marcelo Rosenthal, eu virei muitas madrugadas estudando português com ele. Dediquem-se ao português. Escolha um professor bom, como o professor Marcelo Rosenthal, que facilita muito a sua caminhada, facilita muito a sua aprovação, que é o objetivo de todo mundo que inicia o concurso público. Olá pessoal, muito boa noite para todos. Que coisa linda, mais uma quinta-feira que estamos aqui juntos. Gostaria de pedir a vocês um feedback. Seu som, quero saber se o som tá legal, se a imagem tá legal. Tá? Bom, eu vou dar aqui boa noite aí para todo mundo. Florinda Gomes está desde as 6h35. A Noêmia Gonçalves está desde as 6 horas e 50 minutos. Delano Luiz, Merlin Artemaria, Nelminha Salles, Mari Caetano, Leni do Carmo, Sandra Cruz, Marcos Daniel, Ana Cristina, Gledson Pereira, Rogério Rocha, Desir Clay, Eulino. Eu não sei, já resolveu essa questão do material? Eu informei lá o pessoal do atendimento. Tá? Francisca Célia, Zeni Bibi, Fabi Viana, André Lidiane falando a mesma coisa do material, Rose Custódio, Carla Alvarenga, Iracema Massaroni, Mônica Souza, Francisca Silva, Ana Cristina também perguntando sobre o material, Edilberto Pinheiro, que está cansado. Meu amigo, esse mundo hoje é muito rápido. A quantidade de coisas que eu fiz desde a hora que eu acordei até agora, amigo, é um negócio assim inacreditável. Não é? Mas enfim, não é, não. Se a gente tivesse nascido no século XIX, se não houvesse computador. Mas enfim. Aline Alves, Carmen Forno, Cidinha Carvalho, Maria Marques, Riquelme 10, esse gosta de futebol, hein? Marcilene Chaves, Beatriz Blazac, Fortunato Oliveira, Monelli Vinte Oliveira, Wilson Carlos, Rosana Lima, Socorro Souza, Irri Auxiliadora. Ixi, pulou um porção agora. Deixa eu ver se eu consigo puxar. Iraci Silva, Rosana Pereira, Cibele Mendonça, Iraceli Ferreira, acho que já falei, Vanusa Pereira, Elaine Salles. Sou tão péssimo de português que de 10 questões acertei 3. Mas você ainda nem viu a matéria, tá? Você vai ver, né? Daqui a pouquinho eu vou dar o conteúdo e vou passar para você a matéria. Fabiana Valadão, Edilberto Pinheiro, Luci Rodrigues, Silvinha Mayra, Dores Rodrigues. Oi, Dores.
já é minha aluna, Vanusa Pereira, Márcio César Ribeiro, Janaína Gomes. Pulou de novo. Meu Deus. Fábio Viana, Rosana Lima, Ana Cristina, né, Fabiano Valadão, José Roberto da Silva, Iraci, já falei, Elza Mendonça, Cibele Mendonça, Maria Fátima. É, Maria Fátima pergunta, pô, me ajuda a passar em português. Posso te ajudar, mas você tem que se ajudar, tá, também. Você tem que me ajudar para que eu possa ajudar você. Então, a primeira coisa, fazer um curso legal, completo, entendeu? Ter disciplina. Se você fizer toda a cartilha, você vai chegar lá. Lucilene Pereira, Elza Mendonça, Lilian Schuster, Marta Silva, Sirlene Medina, Ginani Mendes, Vanusa Pereira, Leonardo, eu estiver dizendo cansado, mas vale a pena. Gente, não tem mais como falar o nome de todo mundo, já estou aqui há uns 5 minutos falando. É, Rosenthal, por gentileza, qual gramática o senhor aconselha eu comprar para o meu sobrinho de 13 anos? Eu pensei na novíssima gramática do Segala. Eu gosto muito da gramática do Segala, é uma boa gramática escolar. O que eu gosto muito é do Segala e do Ildebrando. Ildebrando A. de André. Né? Enfim, vou falar rapidinho. Gilmara Leite, Patrícia Lima, Lucilene Pereira, Simone Cristina, Ariana Gomes, Peter Tom, Maria Fátima, Alexandre Monteiro, Elizabeth Emília, Alberto Bom, Alberto Rodrigues, Patrícia Lima, Maria Dora. Chega, pessoal, agora vou partir. É, houve uma pessoa que eu li aí, que eu perguntei aí, eu vi aqui nos comentários, pessoal, as vagas já esgotaram desse último lançamento que nós fizemos. Pode ser que haja alguma desistência e tal, enfim. Então não custa nada, que, né? Eu acho que é só daqui a dois ou três meses que a gente vai abrir a turma nova. Mas não custa nada você entrar em contato com o WhatsApp 21 97251 5848. Esse número aqui ele não funciona como telefone, só como WhatsApp. Só como WhatsApp, tá? Então entra em contato pelo WhatsApp, de repente, né? Vai que pinta uma vaga, você dá essa sorte e consegue entrar nesse lançamento, senão daqui a dois meses. Beleza, galera? Vamos lá. Né? O Riquelme Dé falou que é meu aluno. Gente, hoje eu vou fazer uma aula, vou dar a função sintática do pronome oblíquo. Tá? O assunto é esse, função sintática do pronome oblíquo, que é um dos tabus da língua, é considerado uma coisa dificílima, infernal. Gente, é simples pra caramba, muito simples mesmo. Tá? É bem menos difícil do que vocês possam imaginar. E essa música que eu pego tem vários casos do pronome oblíquo, inclusive com funções sintáticas diferentes. Tá? É, o Riquelme já até falou, esse é o bizu desse menino, é isso aí. Tá? É, eu quero fazer até uma homenagem hoje a um, não uma pessoa, mas a um cachorrinho. Né? É, como vocês não sei se vocês sabem, mas eu moro aqui em Copacabana, né? Eu estava morando em São Pedro Aldeia no ano passado, por conta da pandemia, mas voltei para minha casa, né? Nós voltamos, eu, minha mulher, minha filha, né? E eu moro ao lado dos meus primos. Eu moro no 1001, eles moram no 1002. E eles, né, tinham uma cachorrinha chamada Leona, que estava muito velhinha, e faleceu na segunda-feira à noite. Então essa aula hoje fica em homenagem à Leona. Né, que era uma Golden Retriever. Vocês sabem que eu sou apaixonado por cachorro, né? E, aliás, eu sou apaixonado por cachorro, por criança, por pessoas assim, idosas. E, enfim. E aí eu peguei essa música, que eu acho uma das músicas mais tristes que eu conheço. Se vocês um dia parem e ouçam hoje, quando acabar a aula, bota essa música dos Mutantes, Vida de Cachorro. A voz da Rita Linda é a voz de quase que de adolescente. Ela era muito novinha, voz ainda muito fininha. Cara, é muito bonita essa música, mas ela é triste. Né? Ela é triste e fala sobre vida de cachorro. Vamos embora, companheiro, vamos. Eles estão por fora do que eu sinto por você. Me dê sua pata peluda, vamos passear, sentindo o cheiro da rua. Eu tô ouvindo a voz da... tô até arrepiado. Né?
E aí você tem os pronomes oblíquos que vão aparecer daqui a pouco, que a gente vai falar sobre eles. Me dê sua pata peluda, me lamba o rosto, meu querido lamba, e também diga que você me ama. Tá? Então você vê que existem vários casos de pronomes oblíquos. Eu quero ver seu rabo abanando. Vamos ficar sem coleira. Vamos ter cinco lindos cachorrinhos até que a morte, outro pronome oblíquo, nos separe. Tá? Sibeli, o senhor tem só o curso de português avançado? Não, eu tenho o curso de português avançado. Só que no curso de português avançado, eu tenho o curso de português básico. Tá? Ele abrange o avançado e o básico. Certo? E tem um curso de português básico isolado. Você pode adquirir o curso de português básico isolado. Então, você pode comprar o avançado. Quando você adquire o avançado, você tem direito a cursar o básico também e outros bônus, como provas comentadas da banca Sebrasp, SESP, Sebrasp, que é a mesma coisa, FGV, FCC. Tá legal? A OACP, Getúlio Vargas, Vunesp, Cisgan Rick vai entrar agora como bônus, enfim. Tá legal? E agora, você adquirindo o básico, você tem direito apenas ao básico. E depois, se você lá no básico quiser migrar para avançado, pode também. Beleza? Então, tá aí. Mas qualquer coisa, entre em contato com esse número aqui, tá? DDD do Rio, 2097-251-5848. Tá legal? Isso aí, Alberto, esse problema que deu do material, eu não sei, porque aí é com o pessoal do atendimento mesmo. Tá? Mas, enfim. Vamos lá, pessoal. Vamos falar, então, sobre função sintática do pronome oblíquo. Quero dar hoje as boas-vindas para o pessoal que não me conhece. Então, sejam todos muito bem-vindos. Estou muito feliz de recebê-los. Tá legal? Eu acho que seria legal você assistir a essas aulas ao vivo. Por quê? Porque algumas, né, elas ficam no YouTube, mas algumas a gente acaba tirando antes. Tá legal? Então, vocês que estão chegando agora, de preferência assistam ao vivo. Tá tudo bem, não pode naquele dia especificamente, assista o mais rápido possível. Porque em muitos casos a gente retira logo, tá, do YouTube. Legal? Essas aulas podem ser como essa aula de hoje, que eu dou uma teoria, né? Eu explico um tema e aplico exercícios àquele tema, ou às vezes pode ser correção de provas. Tá? Então, peço também para vocês ativarem as notificações, né? Então, quero que vocês ativem as notificações para receber os avisos. Tá? E, muito importante, continue no grupo do WhatsApp das lives, porque é lá onde a gente manda os links dessas lives. Tá? Então, é importante que vocês continuem no grupo do WhatsApp dessas lives. Beleza, galera? Maravilha! Então, ninguém me falou se o som está bacana, se a imagem está perfeita. Né? Enfim. Pessoal, quem não deu boa noite, né? Tá dado boa noite, meu carinho todo para vocês. E quando vocês já estão com o dever de casa hoje, que é ouvir essa música, que é muito legal, é muito bonito. Aliás, como os Mutantes eram bons músicos, né? Impressionante. E rock bonito que eles faziam. Essa música é bem assim, melódica mesmo. Ela não é aquele rock violento, não. Muito pelo contrário. É um rock mais melódico. Gente, vamos lá. Função sintática do pronome oblíquo, eu quero deixar bem claro. Que eu acho que é o que vale mais a pena a gente trabalhar, que é o pronome oblíquo átono. O que é átono? Átono é sem tonicidade, sem força. Né? Não sei se vocês repararam, mas, por exemplo, olha lá. Me dê sua pata peluda, me lamba o rosto. Isso, essa construção com o pronome oblíquo iniciando a oração, ela é condenada pelos gramáticos. Isso aí você não põe numa redação, num texto, né, oficial, você não deve utilizar. Tá? Mas como se trata de uma poesia, gente, poesia, existe uma coisa chamada licença poética. Tá legal? A licença poética permite que você inicie a oração por pronome oblíquo átono. Então, olha lá, por que a gente fala que é pronome oblíquo átono? Em Portugal, você não vê os portugueses falando isso aqui, me dê sua pata. Eles falariam, dê-me sua pata.
dê-me sua palavra. Por quê? Porque no fundo, o pronome oblíquo átono, em Portugal, é átono mesmo, é sem força nenhuma, é fraquinho. O som quase some de tão fraco que é. Então o me, que no Brasil a gente fala com força, me, inclusive vira até mi, fica com som até de i, mi, que está errado. Tá? Me dá. Tá? Me dá uma cerveja. É assim que a gente fala. Então ele ganha força, ganha tonicidade. Em Portugal, ele é átono mesmo, ele é um gemido. Vira um. Então é por isso que nós não devemos iniciar a oração por pronome oblíquo. Tá? Então nós não devemos iniciar a oração por pronome oblíquo. Por quê? Porque nós não devemos iniciar a oração por um gemido. Basicamente é isso. Tá? Então você não deve iniciar a oração por gemido. Então, quando o ao exagerar, se o o for artigo, não tem problema, você pode começar a oração. Mas se o o for um pronome oblíquo, por exemplo, você não pode iniciar a oração. Você não pode iniciar a oração por me, por te, por se, quando for pronome. Se o se for uma conjunção condicional, por exemplo, se chover amanhã, não irei à praia. Aí é uma condição, o se é uma conjunção, não tem problema. Inclusive tem muito mais tonicidade, muito mais força. Tá? Muito mais força. É um barulho como se fosse de vento. Tá, eu vou. É só um segundinho que eu vou tentar resolver isso. Vamos lá, pessoal, vê se melhorou o barulho. Tá? Eu afastei um pouco mais o sistema aqui de refrigeração. Tá? Mas vamos lá. Então, é isso, galera. Então, você deve... Você não, numa linguagem mesmo, certo? Você deve evitar iniciar a oração por pronome oblíquo. Dá. Então, me, te, nós. Você não pode iniciar a oração por pronome oblíquo. Ai, ai. Bom, enfim, Maria das Graças falando que está fazendo um curso aí, pagando R$200 por período de 3 meses. Bom, gente, cada um tem aí, faz suas escolhas, o importante é que esteja estudando. Né? Bom, o professor gosta de exemplo com cerveja. Melhorou? Ah, então tá. É bom saber que eu dei uma afastada ali. Maravilha, galera. Então. Bom, mas hoje eu não quero falar sobre colocação pronominal. Falei porque, obviamente, vocês me perguntariam sobre isso. Só que estaria certo? Não, não estaria. Mas como se trata de poesia, aí a licença poética não tem problema nenhum. O que eu quero mesmo é ver a função sintática do pronome oblíquo. Certo? Função sintática do pronome oblíquo. Gente, o pronome oblíquo, vamos lá, vamos conversar um pouquinho. Um pronome oblíquo, antes de qualquer coisa, ele é um pronome pessoal oblíquo. Ele é um pronome pessoal, as pessoas se esquecem. Então, quase sempre, o pronome oblíquo substitui uma pessoa. Ele é um pronome pessoal. Então, ele quase sempre substitui uma pessoa. Certo? Ótimo. Maravilha, galera. Mas esse barulho está atrapalhando demais a aula? Esse barulho... Isso que eu preciso saber. Que aqui o som meu aqui da refrigeração está muito baixo. Eu vou fazer mais uma tentativa. Espera aí, pessoal. 10 segundos. Vamos lá, gente. Vê se agora resolve. Tá? Mudei aqui algumas posições. Tá? Vamos lá. Diminuiu? Para alguns não tem nem barulho. Enfim. Maravilha.
Então, olha só, você quer saber a função sintática do pronome oblíquo? Lembre-se que quase o pronome oblíquo é um pronome pessoal oblíquo. Então, ele quase sempre substitui uma pessoa. Quase sempre substitui uma pessoa. Por isso que quase sempre vai caber a substituição por esse menino. Mas se você perceber que o pronome oblíquo, naquele caso, está substituindo uma coisa, você substitui por essa coisa, essas coisas. E acabou. Tá legal? E acabou. Então vamos lá. Me dê sua pata peluda. Eu quero saber a função sintática desse me. Então, dê sua pata peluda a esse menino. Dê sua pata peluda a esse menino. Quem dá, dá alguma coisa a alguém. Você está dando a alguém. É um termo preposicionado, preposição a. Mas que completa a ideia de dar. Dar é uma atitude, é uma ação, é um verbo. Completou a ideia de verbo, é objeto. Completou a ideia de verbo com preposição, quem dá, dá alguma coisa a alguém, é objeto indireto. E uma coisa que eu acho interessante, senhores, isso que eu gostaria de falar para vocês, faço questão de falar para vocês, é muito comum o pronome oblíquo engolir uma preposição. É o que acontece aqui. Repare, a preposição a foi engolida pelo pronome oblíquo me. Então, dê sua pata a esse menino. Quem dá, dá alguma coisa. Está dando o quê? A pata. Objeto direto. A quem? A esse cachorro. Né? Então, só que no caso, é o cachorro pedindo que o outro cachorro dê a pata para ela mesma. Quem dá, dá alguma coisa a alguém. Objeto indireto. Legal, pessoal? Maravilha. Tá bonito. Me lamba o rosto. Lamba o rosto desse menino, desse cachorro. Que no caso, como uma poesia, né? Como uma música, poesia, está falando sobre cãozinho, né? Desse cão. Gente, esse menino ou esse cachorro, desse cão, não estabelece uma ideia de posse? Não estabelece a ideia de posse? O rosto não é desse menino? Não é desse cachorrinho? Sim, né? Dá ideia de posse. Se deu ideia de posse, gente, é adjunto adnominal. E repare que nesse caso, pessoal, nesse caso, a gente até poderia substituir por um pronome possessivo. Lamba o meu rosto. Porque como é o pronome oblíquo me, né? Então, lamba o meu rosto, lamba o seu rosto, lamba o teu rosto. Então, se eu consigo substituir por um pronome possessivo, é porque ele estabelece efetivamente a ideia de posse. E estabeleceu a ideia de posse, ele é adjunto ou adnominal. Tá? Sim, o Rodrigo Menezes dá aula comigo. Socorro. E diga, vamos lá. E diga que também você me ama. Que você ama. Aí eu substituo o me por esse menino. Quem ama, ama alguém. Esse menino complementa a ideia do verbo amar. E complementa a ideia do verbo amar, se completou a ideia de verbo, é objeto. E completou a ideia de verbo sem preposição, com preposição é objeto indireto. Com preposição é objeto direto. É objeto direto. Tranquilo? Maravilha. Até que a morte nos separe. Aqui, né, aqui não tem jeito, eu tenho que trabalhar com plural. Até que a morte separe esses meninos, essas pessoas. Quem separa, separa. A morte separa alguém. Quem separa, separa alguém. Esses meninos complementa a ideia do verbo separar sem preposição. Completou a ideia de verbo, também é objeto. Sem preposição, objeto direto. Gente, aliás, uma coisa até que eu chamo a atenção de vocês, eu selecionei algumas questões da banca CESP, que agora se chama SEBRASP, certo? É muito comum eles usarem as nomenclaturas complemento direto e complemento indireto em vez de objeto direto e objeto indireto. Tá? É muito comum. Beleza? Você, né? Objeto direto ou objeto indireto.
Maravilha. Então, nós vimos aí quatro pronomes oblíquos, sendo que dos quatro, três têm funções diferentes, né? Só repete um caso, né? Que são esses dois aqui, esses dois últimos, que exercem a função de objeto direto. Certo? Maravilha. Vamos lá, queridos. Os livros nos são necessários. Os livros são necessários. Olha lá, eu substituo por esse menino. Os livros são necessários a esses meninos. A esses meninos é um termo preposicionado. Se é um termo preposicionado, tem toda a cara do mundo de objeto. Né? Não lembra muito? Não lembra muito esse primeiro caso aqui? Né? Olha lá, a compressão A, que no caso era objeto indireto. Não lembra esse? Sim? Maravilha. Então, dê sua pata a esse menino. Lembra muito, olha lá. A esse menino, a esses meninos. Só que existe uma diferença entre os dois casos. Qual é a diferença? É que quem dá, dá alguma coisa a alguém. Então, esse a alguém está completando a ideia do verbo. Completou a ideia de verbo com preposição, objeto indireto. Só que aqui, quem é o verbo? É o verbo ser. Eles são a esses meninos? Eles são a esses meninos? Não, eles são necessários. Necessários é um elemento que qualifica, é um adjetivo. Então, está completando não a ideia de um verbo, mas a ideia de um adjetivo. Então, esse termo aqui é complemento nominal, porque complementa um nome, que é um adjetivo, e não um verbo. Essa é a função do pronome oblíquo. Isso tudo aqui, essa substituição desses pronomes oblíquos, esse aqui é um macete para a gente descobrir a função sintática do me, do te, do nos, do lhe. Estão entendendo o macete? É lindo esse macete, lindo. O complemento nominal e o objeto indireto, eles são realmente parecidos. Eles são parecidos, não estou negando isso. Por quê? Porque os dois são preposicionados. Tá? Mas qual é a grande diferença entre o complemento nominal e o objeto indireto? É a quem ele está completando. O objeto indireto complementa a ideia de verbo e o complemento nominal complementa a ideia de nome. Ambos são preposicionados? Sim. Esse aqui, a esses meninos, complementa a ideia de necessários, que é um adjetivo, que é um nome, complemento nominal. Certo? No caso anterior, né, o pronome me, né, ou o termo a esse menino, está completando a ideia do verbo dar. Então, é objeto indireto. Beleza, galera? Maravilha, maravilha, maravilha. Então, vocês viram que um pronome oblíquo pode engolir a preposição. Quando você entra com o termo esse menino, se a preposição tiver que aparecer, vai aparecer, como apareceu a preposição a, aqui. Mas se não tiver que aparecer, por exemplo, nesses dois exemplos aqui que estavam na música, não apareceu. Vamos lá? Beijaram-te a mão. Beijaram a mão desse menino. Olha lá. Desse menino. Eu poderia também substituir por beijaram a tua mão. Beijaram-te a mão. Beijaram a tua mão. Olha a ideia de posse. Inclusive, eu consegui substituir pelo pronome possessivo tua. Cara, estabeleceu a ideia de posse é adjunto a de nominal. Esse caso, gente, é impressionante como eles cobrem provas. Esse caso do pronome oblíquo com esse valor possessivo. Eu já até vi bancas classificando esse pronome oblíquo T como pronome possessivo. Eu acho errado, mas já vi que é em prova. Tá? Então fiquem até atentos a isso. Mas de qualquer forma, que ele é um pronome oblíquo que tem valor possessivo, é. Tá? Lembra muito esse exemplo aqui. Lambo o rosto desse menino. Lambo o rosto desse cachorrinho. Estabeleceu a ideia de posse, adjunto a de nominal. Eu te entregarei. Eu quero saber a função sintática desse T. Quero saber a função sintática desse T. Eu entregarei o material a esse menino. Quem entrega, entrega alguma coisa a alguém. Eu entregarei a quem? A esse menino. Então, a esse menino é um termo preposicionado? É.
Ah, Rosenthal, estou em dúvida se é objeto indireto ou complemento nominal. Se fosse complemento nominal, eu teria que completar a ideia de nome. Não, está completando a ideia do verbo. Eu entregarei a quem? Eu entregarei a quem? A esse menino. Então, eu entregarei o material, complementa a ideia do verbo entregar sem preposição, e eu entregarei a esse menino. Objeto indireto, ou como Sebrasp gosta de utilizar, o CESP, Sebrasp, né? É a mesma coisa, objeto indireto ou complemento, não complemento nominal. O objeto indireto eles chamam também de complemento indireto. Tá? Até porque, na realidade, todo objeto ele é um complemento verbal, ele é um complemento de um verbo. Então, o complemento nominal é complemento nominal, complemento um nome, tá? Um adjetivo, um substantivo. O objeto completa verbo. Verbo. Beleza? Maravilha. Vamos lá. Nós lhes seremos gratos. Eu quero saber a função sintática de lhes. Vamos lá? Nós seremos gratos a esse menino. Opa, apareceu a preposição a. Substitui lhes por a esse. A esse menino. Ah, Rosenthal, a esse menino, preposição a, é óbvio que é objeto indireto ou complemento indireto. Mas se for objeto indireto ou complemento indireto, tem que completar a ideia de verbo. O verbo é o verbo ser. Nós seremos a esse menino? Não, né? Nós seremos gratos a esse menino. Quem pede a preposição a é gratos. Gratos a alguém, é um adjetivo. Complemento nominal. Lembra muito mesmo, gente, lembra muito o objeto indireto por causa da presença da preposição. Tá? Só que complementa a ideia de nome. E vê como é que o pronome... Aliás, o lhes, uma coisa até que eu chamo a atenção de vocês, lhe e lhes sempre vão substituir funções sintáticas preposicionadas. O objeto indireto não tem preposição? Tem. O complemento nominal não tem preposição? Tem. O adjunto adnominal tem preposição, preposição de, até para estabelecer a ideia de posse. Você vê que em todos os casos, tá, em que o pronome oblíquo exerce a função de adjunto adnominal, quando você substitui o pronome oblíquo por esse menino, aparece a preposição de. Olha lá, beijaram a mão desse menino. O que é desse? Preposição de mais o pronome esse. Certo? Ótimo. Me lambo o rosto. Olha lá, lambo o rosto desse menino. Olha lá, preposição de. Certo? Então, lhe e lhes sempre substituem funções sintáticas preposicionadas. Nunca o objeto direto. Nunca. Jamais o objeto direto. Então, lhe e lhes podem substituir objetos indiretos, os complementos nominais e os adjuntos adnominais, justamente pela presença da preposição. Vamos lá. Os professores a viram ontem. Quero saber a função sintática desse pronome oblíquo a. Gente, olha só. Se eu falasse assim, a menina, a aula, esse a é artigo. Tá? A menina, o a está junto ao substantivo, é um artigo. A aula, esse a é um artigo, que está junto ao substantivo. Certo? A caneta, o pronome oblíquo, o artigo vem antes do substantivo caneta. Agora, os professores a viram, esse a não pode ser artigo, não tem um substantivo depois. O que vem depois do a é a forma verbal viram. Agora, você concorda comigo que quando a gente fala os professores a viram ontem, esse a está substituindo algum elemento feminino? Que pode ser uma aluna, pode ser uma amiga, pode ser uma... sei lá, uma aula. Professores a viram ontem. Professores viram a aula. Não poderia ser? É qualquer elemento feminino e singular. Ou a turma, né? Uma ideia coletiva. Então, esse a substitui algum elemento feminino. Isso é um pronome oblíquo. Você pode substituir por esse menino. Poderia substituir por essa menina também. Não tem nenhum menor problema. Os professores viram esse menino. Professores viram essa menina, já que se trata de um pronome oblíquo a feminino. Quem vê, vê alguém. Esse menino, ou essa menina, tanto faz, complementa a ideia do verbo ver,
sem preposição, objeto direto, ou como CESP gosta de colocar, complemento direto. Isso tudo aqui, gente, é pronome oblíquo átono, sem força. Inclusive, repare que quando a gente fala, a gente quase que passa direto pelo pronome oblíquo. Aqui, nós lhes seremos, nós lhes, esse lhes, ele nem assim não fala, nós lhes seremos gratos, não. Nós lhes seremos gratos. Você vê que o lhes, ele é quase engolido na frase, por isso que ele é átono, ele é sem força. Mesma coisa o pronome oblíquo a. Os professores a viram ontem. Em Portugal, ele é átono mesmo, ele quase não é pronunciado. Roubaram-nos. Olha lá, roubaram-nos. Nós quase que... Em Portugal eles falam tão rápido que o brasileiro não tá nem habituado a captar o som do nós. Quando o pronome oblíquo é átono, lá em Portugal é átono mesmo. É um som muito pequenininho que nós brasileiros, que não estamos familiarizados, que não estamos habituados, a gente não consegue ouvir. Bom, roubaram-nos. Substituam-nos por esse menino, por esses meninos. Quem rouba, rouba alguém. Esse menino complementa a ideia do verbo roubar. E complementa a ideia do verbo roubar sem preposição. Completou a ideia de verbo, objeto. Sem preposição, objeto direto, ou como o CESP gosta, complemento direto. Senhores, vocês estão conseguindo entender? Tá bonito? Não é difícil. Roubaram-nos. E outra coisa, repare que quando fala assim, roubaram-nos, não fomos nós que roubamos alguém. Alguém é que nos roubou. Nós sofremos essa ação do roubo. Então roubaram esse menino. Esse menino não roubou, ele foi roubado. Então a frase que encaixa é exatamente essa. Roubaram esse menino. Quem rouba, rouba alguém. Esse menino complementa a ideia do verbo roubar. Sem preposição, completou a ideia de verbo, objeto. Sem preposição, objeto direto ou complemento direto. Agora, olha só, roubaram-nos o relógio. Roubaram-nos o relógio. Roubaram o relógio desse menino. O relógio é dele, é desse cara ou desses caras. E eu poderia também substituir por roubaram o nosso relógio. Olha lá, eu poderia trabalhar com pronome possessivo. Eu poderia trabalhar com pronome possessivo. Então, olha lá, preposição de, olha a ideia de posse, cada vez mais ficando nítido. Estabeleceu a ideia de posse, adjunto, adnominal. Adjunto, adnominal. Vamos lá. Nós lhes fomos muito úteis. Nós lhes fomos muito úteis. Nós fomos muito úteis. Olha lá, substituo por esse menino. Nós fomos muito, muito úteis esse menino? Não, nós fomos muito úteis a esse menino. Olhem como é que o pronome oblíquo engole uma preposição, gente. Isso é comum. O pronome oblíquo engole preposição. Tá? Ele só não vai engolir preposição se ele exercer a função de objeto direto. Ele exercendo a função de objeto direto, ele não vai engolir preposição. Mas se ele... exercer a função de objeto indireto, de complemento nominal ou de adjunto adnominal, certamente ele vai engolir uma preposição. Então, nós fomos úteis a esse menino. A esse menino complementa a ideia de úteis, que é um adjetivo, que é um nome. Tá? Parece muito objeto indireto. Parece demais, até por causa da preposição a. Parece muito um objeto indireto. Mas se fosse objeto, completaria a ideia de fomos. Nós fomos a esse menino, completaria a ideia de verbo. Não está completando a ideia de verbo. Está completando a ideia de úteis, que é um adjetivo, que é um nome. Então, complemento nominal. Maravilha, gente. Agora vamos fazer os exercícios. Eu vou fazer o seguinte. Eu vi que muitos de vocês não conseguiram acesso ao material. Vocês estão conseguindo enxergar as questões daí, né? Eu vou dar, então, assim, um minutinho para vocês fazerem cada questão. Tá legal? Sabe o que eu vou fazer? Enquanto vocês estão fazendo essa primeira questão, eu vou botar a música Vida de Cachorro para tocar aqui. Vou procurar a música para vocês conhecerem
vocês fazem a primeira canção. Peraí, saiu alguma coisa errada aqui. Mas já já. Vou deixar para a próxima questão. Então, pessoal, vamos lá, hein? Tá? Importante aí você se inscrever, tá? Ativar as notificações para receber os avisos e continuar sempre no grupo do WhatsApp das nossas lives, porque é lá que a gente manda os links das lives, tá? Bom, vamos lá. Eu vou fazer, então, a questão número 1. A ideia... Olha lá. O que, que ele está pedindo? Assinale a alternativa em que a classificação está incorreta. Incorreta. Beleza? Vamos lá? Então, ele vai dar 3 opções corretas. A ideia era refletir sobre o equilíbrio nos impede de viver. Impede esse menino. Impede esse menino. Quem impede, impede alguém. Esse menino completa a ideia do verbo impedir sem preposição, objeto direto ou complemento direto. A letra A está bacana. Eu carrego esse seu texto como um amuleto. Me disseram. Disseram a esse menino. Me disseram. Disseram a esse menino. Quem diz alguma coisa a alguém. A esse menino é um termo preposicionado que complementa a ideia do verbo dizer, com preposição A, objeto indireto. A letra B está bacana. Olha lá, o que é pedido na questão 1 é a incorreta, hein, gente? Vamos lá. Letra C. Quem procurava esse menino... Era o Luiz Fernando Veríssimo. Quem procura, procura alguém. Está procurando quem? Esse menino. Esse menino completa a ideia do verbo procurar sem preposição. Então, ele é objeto direto e não objeto indireto. É objeto direto. É essa a resposta. Ele quer errada. É objeto indireto. E a letra D. Eu gostaria de encontrar o verdadeiro autor do quase para agradecer a glória emprestada e para lhe dar... um recado, para dar um recado a esse menino. Quem dá alguma coisa a alguém, a esse menino, completa a ideia do verbo dar com preposição, objeto indireto, perfeito. Então, a única errada é a letra C, porque o termo, o pronome oblíquo me, exerce a função de objeto direto. Vamos lá, questão número 2. Olha que música bonita, gente. 30 segundinhos só. Thank you.
Lindo, né, pessoal? Lindo, lindo, lindo. Bom, vamos lá. De arrepiar. Posso negar não que eu tô meio triste, engraçado. Enfim, eu gosto muito de bicho mesmo, não adianta. Olha lá. Primeiro, antes de mais nada, é pronome oblíquo átono. Eu estou chamando a atenção de vocês o tempo inteiro. É pronome oblíquo átono. Então, onde aparece tônico, você já pode eliminar. Né? Ou a, os, as, lhe, nos, me, te, se. São pronomes oblíquos átonos. Certo? Então, você pode cortar. Explicar a A de novo, a da questão anterior. Daqui a pouco eu explico. Deixa eu acabar essa questão. Agora, vamos lá. Então, pronome oblíquo átono. Agora eu quero saber a função sintática do termo. Olha lá. Nos brutos filmes de ação, nos videogames, nas notícias bombásticas de tragédias, há um erro claro, há um claro desejo de esquecer a morte, mostrando-a sem parar. Um detalhe aqui, uma coisa que eles perguntam sempre também em prova é a quem o pronome oblíquo se refere. Por exemplo, esse pronome oblíquo aqui se refere ao termo a morte, mostrando a morte sem parar. Então, esse pronome oblíquo A refere-se à morte. Mas você poderia trabalhar, eu posso substituir por essa coisa, por exemplo, mostrando essa coisa. Certo? Mostrando essa coisa. Quem mostra, mostra alguma coisa. Essa coisa complementa a ideia do verbo mostrar sem preposição. Objeto direto. Então, ele é objeto direto e não objeto indireto. Não tem preposição entre essa coisa e mostrando. Se não tem preposição entre essa coisa e mostrando, ele é objeto direto. A resposta é a letra D de dado. Gente, eu estou vendo que alguns estão errando. Estou vendo... Bom, quanto já identifica que é um pronome oblíquo átono, mas está com dificuldade de distinguir o objeto direto do objeto indireto. Preste atenção, o macete é ver se há preposição ou não. Completou a ideia do verbo mostrar, completou a ideia de verbo, como você já reparou, né? Mostrando é verbo, um verbo que está no gerúndio, completou a ideia de verbo, certo? É objeto. Quando eu substituir o pronome oblíquo A, por essa coisa, fica mostrando essa coisa. Quem mostra, mostra alguma coisa. Ou seja, complementa a ideia do verbo mostrar sem preposição. Objeto direto. Por isso que a resposta é a letra D. Vamos lá. Eu vou fazer de novo a letra A da questão anterior. Certo? Para tirar a dúvida acho que é da colega, né? A ideia era refletir sobre o equilíbrio, como o equilíbrio nos impede. Olha lá, eu quero saber a função sintática do nos. Legal, vou substituir por esse menino. Impede esse menino de viver. Então, olha lá, o equilíbrio impede, quem impede, impede alguém. Esse menino complementa a ideia do verbo impedir. Completou a ideia de verbo, é objeto. E completou a ideia do verbo sem preposição, objeto direto. Então, não é a resposta porque ele está pedindo a incorreta. A letra A, tá? Perfeito. A questão... Não, Jussara. A questão 2, a resposta é a letra D. Porque completa a ideia do verbo sem preposição. Tá? Mostrando essa coisa. Quem mostra, mostra alguma coisa. Entre o verbo mostrar e essa coisa, não há presença de preposição. Se não há presença de preposição, ele é objeto direto. Tá? Por isso que eu elimino a letra B, porque coloca como objeto indireto. Vamos lá, galera. Vamos fazer a questão número 3. Vou dar um minutinho aí para vocês. Agora, uma coisa, hein? Hoje, isso aqui, gramaticalmente, isso aqui é um assunto de nível A. De nível A. Sabe que até mesmo na universidade, lá, fazendo letras, muitos colegas não sabem ver a função sintática do pronome oblíquo. Lá na faculdade não sabiam. Isso aqui é gramática cascuda. É gramática de alto nível, para quem quer realmente passar em concurso. Tá? Aquela gramática lá.
top, né? Um dos tabus, função sintática de relativo, função sintática de oblíquo, isso aqui é, tá? Alto nível. Questão 2, bom, vou repetir a questão 2, estão me pedindo. Olha lá. Primeiro, antes de mais nada, né, eu falei para vocês, nós, me, te, lhe, o, ao, as, ai, são pronomes oblíquos átonos, átonos, sem tonicidade. Tanto é que se eu falar aqui, mostrando assim, parar, esse A quase some. Tá? Os pronomes oblíquos tônicos são me, mim, ti. Esse aqui são, isso é dado para mim, isso foi dado para ti. Esse aqui são tônicos. Certo? Isso, tá? Ele saiu de si, tônico. Mas se, me, te são átonos, são fracos. Nós, lhe, o, ao, as, tudo isso aqui é sem força. Tá? Olha só como é que é diferente. Isso foi dado para mim. Mim tem força. Agora, você quer me entregar? Você quer me? Vira quase que você quer me entregar. Olha como é que é fraquinho. Então, me. O, a, os, as. Isso aqui são átonos. O, a, os, as. São átonos. Esse pronome oblíquo aqui é átono, sem força. Agora, eu quero saber a função sintática dele. Vamos lá. Vou aplicar aquele macete. Substituir por esse menino, substituir por essa coisa. Mostrando, né? Olha lá, mostrando. Essa coisa. Olha lá. Essa coisa complementa a ideia de mostrando. Mostrando é verbo. Completou a ideia de verbo, é objeto. Agora, entre o mostrando e o termo essa coisa, entre mostrando e essa coisa, eu tenho preposição? Eu tenho a preposição a? Eu tenho a preposição de? Eu tenho a preposição em? Não, não tenho. Eu tenho mostrando que é verbo, essa que é um pronome demonstrativo e coisa que é substantivo. Certo? Eu não tenho entre o verbo e o complemento uma preposição. Por isso que é objeto direto. Certo? Daí a resposta é a letra D. Não, você não está mostrando. Olha só, olha como é que... Veja só, olha pelo sentido da frase. Se a frase fosse mostrando alguma coisa a esse menino, certo? Mostrando, por exemplo, mostrando-me o material, mostrando-me o material, mostrando o material a esse menino. Quem mostra, mostra alguma coisa a alguém. A esse menino? Sim. A esse menino. Aí sim, seria objeto indireto. Mas esse me aqui, olha lá, mostrando-me o material. Mostrando o material a esse menino. Só que nessa frase, esse pronome oblíquo a não representa a quem você está mostrando. Você, esse pronome oblíquo a representa o que você está mostrando. Repare só, olha, olha o sentido, olha a interpretação. Há um claro desejo de esquecer a morte, mostrando o quê? A morte sem parar. Então, não é a quem você está mostrando, é o que você está mostrando. Por isso que exerce a função de objeto direto. Se a frase fosse outra, se tivesse uma outra construção, caberia. Legal? É interpretativo também. Vamos lá? Questão número 3. Depois da devastação do Pileque, ela ficava melhor. Uma lucidez invadia esse menino. Então, olha lá. Invadia essa pessoa depois que tomava o Pileque, né? Então, uma lucidez calma invadia a pessoa. Quem invade, invade alguma coisa, invade alguém. Então, essa pessoa completa a ideia do verbo invadir. Objeto direto. Legal? Então, olha lá. Item 1. O pronome A exerce a função de objeto direto. Legal? Maravilha. Que é o da linha 26. Esse aqui está certo.
Gente, é aquilo que eu estou falando. Hoje, o que nós estamos vendo é uma gramática muito aprofundada, mas muito aprofundada mesmo. É aula de mestrado, de doutorado, mas que cai nas provas de português. Isso aqui é um assunto que, se você acertar, é o que faz a diferença entre quem passa e não classifica e quem passa e classifica. Item 2. O pronome lê exerce a função de complemento nominal. Olha lá. E ela, radiante, prenha de energia que a purgação lhe rendera. Rendera a esse menino. A essa pessoa. A esse menino. É um termo preposicionado, mas é um termo preposicionado que complementa a ideia de rendera. Rendera é verbo. Não é nome. É o rendera, no pretérito mais que perfeito. Eu acho horrível, é um tempo que morreu, né? Rendera, rendera, rendera. Né? Se você colocasse no pretérito perfeito, seria mais fácil. Que lhe rendeu, rendeu a esse menino. Então, na realidade, complementa a ideia de verbo com preposição. Então, é objeto indireto e ele coloca como complemento nominal. É objeto indireto. E o item 3. O pronome lhe exerce a função de objeto indireto. Olha lá. Alguma ressaca oracular... O assunto é todo de cachaça, né? Ressaca, né? Pileque. Ter dito a esse menino... Quem diz alguma coisa... Disse o quê? Ter dito que eu não era bom para o seu futuro. Agora, olha lá. Deve ter dito isso, que eu não era bom para o seu futuro... A alguém, a esse menino. Quem diz alguma coisa... A alguém. A esse menino completa a ideia do verbo dizer com preposição. Objeto indireto. Então, esse 3 aqui é objeto indireto mesmo. Esse 3 está certo. Então, o item 1 está certo, o item 3 está certo. O 2, ele colocou como complemento nominal, não é objeto indireto. A resposta é a letra D. Tranquilo, pessoal? Tá bonito? Vamos lá, vamos para a questão número 4. Olha lá, uma das bancas mais temidas de concurso público. Banca FGV. Vocês têm condições de acertar, eu confio em vocês. Eu acredito em vocês. Vamos lá, questão número 4. Vamos lá? Fechando-lhe o vestido ao pescoço. Fechando-lhe o seu vestido ao pescoço. Fechando. Aliás, não é nem aqui, não. Fechando o vestido ao pescoço desse menino, dessa menina, né? E falando em vestido. Fechando o vestido ao seu pescoço. Olha a ideia de posse. Então, é um adjunto adnominal. É um adjunto adnominal. Estabelece a ideia de posse. Certo? Deu-lhe o prêmio merecido. Sim, eu acho normal, Luzia. É um assunto... Cara, isso aqui é um aprofundamento muito, muito grande. Entendeu? A gente não está simplesmente vendo... Ah, comprei o carro. Quem compra, compra alguma coisa. O carro é objeto direto. Não, a gente está vendo a função sintática do oblíquo. É um dos tabus da língua. E por isso que mete tanto medo nos concursos, em termos, quando cai esse assunto em provas. Deu-lhe o material. Deu o material a esse menino. Quem dá alguma coisa a alguém. É objeto indireto. Não estabelece ideia de posse. Ela lhe entregou a encomenda. Ela entregou a esse menino, que entrega alguma coisa a alguém. A esse menino também é objeto indireto. Também não estabelece ideia de posse. Agora, beijou-lhe o rosto. Beijou
o rosto desse menino. Nitidamente estabelece a ideia de posse. Beijou o seu rosto. O rosto é dele. Essa pessoa é possuidora do rosto. É dele. É de posse, é de propriedade da pessoa. Estabeleceu a ideia de posse. Adjunto ad nominal. O valor de posse igual da frase original. É essa a resposta. O noivo lhe endereçou a carta. O noivo endereçou a carta a esse menino. Quem endereça alguma coisa a alguém. A esse menino é objeto indireto. O lhe é objeto indireto. Recomendou-lhe um novo medicamento. Recomendou um novo medicamento a esse menino. Quem recomenda alguma coisa a alguém, a esse menino é objeto indireto, também não estabelece ideia de posse. Vamos lá, meus queridos. Questão número 5. Questão 5, bonita. Lembrando que para ser, para dar, para ter valor possessivo, ele tem que funcionar como adjunto ad nominal. Vamos lá? Questão número 5. Olha lá. Pode ser tudo o que resta a esse menino. Gente, tem um macete também. Para dar ideia de posse, tem que vir com preposição de. Quando você substitui por esse menino, tem que vir com a preposição de. Para ser adjunto ad nominal. Porque, né? Camisa do professor. Do. O que é do professor? De mais o. Então, para estabelecer a ideia de posse, quando você substitui o pronome oblíquo, tem que aparecer a preposição de. Tudo que lhe resta. Que resta a esse menino. Completa a ideia do verbo restar com a preposição a. Completou a ideia de verbo objeto indireto. Olha esse lhe aqui. Esse lhe aqui é bem bonito. É que não lhe é possível, é porque não é possível, a esse menino. Bom, a preposição é a preposição a. A preposição a não vai dar ideia de posse. Mas tem toda a cara do mundo de objeto indireto, não tem? Tem toda a cara do mundo de objeto indireto. Concorda comigo? Mas se for objeto, completa a ideia de verbo. O verbo é a forma verbal é. Eu sou, tu és, ele é, somos, sois, são. Não, não complementa a ideia de verbo. Está completando a ideia de possível. É possível a ele. Inclusive, quem pede a preposição a é possível, que é um adjetivo. Isso aqui é um complemento nominal. Letra C. Assim é, se lhe parece. Se parece a esse menino. Você viu que apareceu a preposição A. Já não dá ideia de posse. Completou a ideia de verbo. Objeto indireto. Não dá ideia de posse. Explicar-lhes isso. Explicar isso a esse menino. Quem explica alguma coisa a alguém. Está completando a ideia do verbo explicar com preposição. De novo apareceu a preposição A. Então não pode estabelecer ideia de posse. Objeto indireto. Agora, o que está na agenda? Olha lá. O que está na agenda desse menino? Então, olha. O que lhe está na agenda? O que está na agenda desse menino? O que está na sua agenda? Olha a ideia de posse. Esse pronome oblíquo lhe vai exercer a função de adjunto ad nominal.
É essa a resposta. É essa a resposta. Gente, é isso que faz uma pessoa passar ou não passar no concurso público. É matar uma questão dessa. Aliás, não é isso que faz a pessoa passar. Passar tem 100 vagas. Aí 5 mil passam, mas você está entre as 100 vagas. Está entre os 100 classificados, tem que acertar uma questão assim. Olha essa questão 6, gente. Olhem que beleza. Vamos lá. Vamos lá? Incendiar-me a fantasia. Incendiar a fantasia desse menino. Certo? Incendiar a fantasia desse menino. A fantasia dele. Desse cara aqui. Incendiar-me a fantasia. Incendiar a minha fantasia. É esse pronome oblíquo, me, exercendo a função de adjunto adnominal. Estabelecendo ideia de posse. Eu posso substituir esse me, inclusive, por minha. Então, estabelece ideia de posse. Então, este pronome oblíquo me, ele é o que ele é em relação à fantasia? Ele representa que é o dono da fantasia. Incendiar a minha fantasia. Então, ele é o possuidor da fantasia. Ele que é o dono. Ele que tem a posse da fantasia. É essa a resposta. Vamos lá, outra banca importante tem feito concursos enormes, inclusive o último concurso do Rio, do TRT, do órgão que eu trabalho, né? Vai fazer 31 anos agora, é Instituto AOCP. Né? A OCP e o Instituto AOCP são exatamente a mesma banca. Vamos lá? Questão número 7. Não posso, caro amigo. Aliás, essa aqui é tirada, essa questão é tirada de um texto do Machado de Assis falando sobre o falecimento da esposa dele, a dona Carolina. Não posso, caro amigo, responder agora a sua carta de 8 de outubro. Recebia. Na realidade, esse pronome oblíquo está se referindo à carta, né? Você poderia simplesmente colocar recebi a carta. Já que o pronome oblíquo A refere-se à carta, ou receber essa coisa. Tanto faz. Quem recebe, recebe alguma coisa. Essa coisa complementa a ideia do verbo receber, sem preposição, objeto direto. Completou a ideia de verbo, objeto, sem preposição, objeto direto. Ou como CESP, SEBRASP gosta de falar, complemento direto. Então, questão número 7, letra A. E agora, pessoal, nós vamos ver três questões para a gente fechar a noite de forma esplendorosa. Esplendorosa, nós vamos fechar a noite vendo três questões da banca CESP-SEBRASP, tá? Que são aquelas questões de certo e errado, tá? Né? Então, se você, por exemplo, o gabarito é certo, você disse que estava errado, você perde um ponto de outra questão que você acertou. Então, você tem duas possibilidades: ou você marca a resposta, tem a chance de ganhar o ponto, mas se perder, você vai perder de um outro que você acertou. Ou simplesmente não responder, que aí você não ganha nem perde.
Legal? Vamos lá, vamos fazer então a questão número 8. Vamos lá, pessoal. Questão número 8. Em busca de mais recursos, Marconi escreveu ao governo italiano, mas um funcionário descartou a ideia, dizendo ao Marconi que era melhor apresentar a carta, né, sei lá, ou a ideia em um manicômio. Certo? Aí ele propõe, escreveu o seguinte, dizendo-lhe. Ele propõe inserir o lhe, dizendo-lhe que. Certo? Esse pronome oblíquo lhe acabaria se referindo a Marconi, sim. Em busca de mais recursos, Marconi escreveu ao governo italiano. Um funcionário do governo italiano descartou a ideia, dizendo a quem? Ao Marconi. Então, o lhe substitui Marconi. Beleza. Certo? E agora eu quero saber a função sintática desse que. Dizendo a esse menino... Que, tal. Quem diz alguma coisa a alguém, a esse menino objeto indireto. O lhe exerceria a função de objeto indireto, ou como Sebrasp diz, complemento indireto. E realmente retoma coesão, retoma Marconi. Tá? Certo. Bonito comentário da Merlin. A calma alma. Essa canção, ela cala, calma, mas ela é muito triste. Eu gosto mais da música. Isso acontece, eu fico assim, já, lógico, já, eu tô na minha terceira geração de cachorros, que eu já tive alguns cachorros que faleceram, né? E eu sei a dor que é. E essa música fala um pouco sobre isso, né? E como meus primos aqui estão passando por isso nesse momento. Mas foi uma homenagem a Leona, o nome da cachorrinha, que era muito dócilzinha, muito, muito, uma cachorrinha deliciosa. Vamos lá, pessoal, vamos lá, questão número 9. Vamos lá? E por isso nós lê... Inclusive, ele poderia até perguntar, olha, lê está se referindo a quem? A Deus. Nós somos gratos, eu poderia colocar a Deus, ou vamos usar o macete que eu ensinei. Nós somos gratos a esse menino. A esse menino. A expressão tem todo jeito de ser objeto indireto. Todo jeito de ser objeto indireto. Todo jeito. Mas se for objeto, completa a ideia de verbo. Completa a ideia de verbo. Não está completando a ideia de somos, está completando a ideia de gratos, que é um adjetivo. Gratos qualifica o pronome nós. Então, isso aqui é um adjetivo, não complementa a ideia de verbo, complementa a ideia de nome. Então, a esse menino é complemento nominal. O lhe é complemento nominal. Então, não é objeto indireto. Errado.
Saideira. Riquelme. Grande Riquelme está dizendo aí que é meu fã. Que bom, Riquelme. Obrigado aí pelo carinho. Stefano está dizendo, suas aulas são em quais dias? A nossa live é às quintas-feiras. Às terças eu tenho o Rumo à Posse. Eu no Instagram eu tenho todo dia. A questão agora é importante fazer um curso completo. Aí, fazendo, você, por exemplo, você fazendo o meu curso completo, você pode assistir a aula a hora que você quiser. Eu quero assistir a aula das 2 às 7 da manhã. Pode, o curso está tudo gravado. Tá? Você entra direto lá na plataforma e pode assistir a quantas aulas quiser, pode assistir a mesma aula 300 vezes, enfim. Então, quando você entra no meu curso, você tem um ano para assistir aquelas aulas, se podendo assistir quantas vezes quiser. E tendo acesso direto a mim, para tirar dúvidas, inclusive pelo WhatsApp. Beleza? Michele, eu adoro o senhor, explica muito bem, parabéns pelo trabalho. Obrigado, Michele, obrigado pelo carinho. É, hoje, gente, esse assunto aqui é um assunto mais pesado, mas eu saio com a sensação de que vocês aprenderam um assunto lá, top daqueles difíceis. Sabe aquele assunto que as pessoas têm até medo de ensinar? Pois é. Vamos lá. A Rosana está dizendo, professor, amei a aula, pois é a primeira vez que eu consigo assistir ao vivo. Que bom, Rosana. Continue, não perca as próximas. Cabe-lhe, por intermédio do governo, assegurar o bem comum. Cabe a esse menino. A esse menino completa a ideia do verbo caber com preposição a. Então, esse termo não é objeto direto, é objeto indireto. É objeto indireto, errado. E, aliás, hein, eu falei para vocês uma coisa que vocês lembrarem, não sei se passou lotado aí pela cabeça de vocês, mas o que, que eu falei? Que o pronome lê, os pronomes lê e lês, sempre substituem termos preposicionados. Objeto indireto, complemento nominal ou adjunto adnominal. Todos, né? O complemento nominal, o objeto indireto e o adjunto adnominal sempre são preposicionados. Nunca um objeto direto. Nunca. Então a possibilidade desse comentário estar correto era 0000. Beleza, galera? Com essa questãozinha aqui, nós encerramos a nossa aulinha de hoje. Né? O pessoal que está dizendo que ama a minha aula, a Letícia está dizendo que ama a minha aula. O Alberto Bom está dizendo, professor, eu sou de São Pedro da Aldeia, eu moro no Balneário. Ô, Alberto, eu tenho casa, né? Agora eu estou morando no Rio de novo. Porque na período da pandemia, eu fui em abril de 2020, comecei a voltar em julho de 2021, setembro. Agora já estou mais ou menos um mês e pouco sem voltar a São Pedro. Né? Não sei se eu vou conseguir e na Semana Santa. No Carnaval, com certeza, eu estou aí. E estou aí muito pertinho de você, que é no Balneário. Porque a minha casa é no condomínio Casamares, que é do lado ali. Né? Casamares, Moinhos da Aldeia e o Balneário. Então, se quiser me visitar, Carnaval, estou lá. Pode ter certeza. Né? Só entrou na portaria, perguntou onde é que é a casa do Marcelo Rosenthal. Todo mundo me conhece. O pessoal aqui dizendo, professor, qual é o valor do seu curso? Não, é essa parte de valor e tal. Entre em contato com o atendimento. Eu já coloquei aqui. O WhatsApp do atendimento é esse aqui. 21 97251 5848. Tem que ver se tem vaga, que eu acho que não tem não. Mas, de qualquer forma, eu sempre falo uma coisa para minha filha. O não você já tem. Vai que chega lá, é o WhatsApp, é de graça. Você precisa, tá? Funciona só como WhatsApp. Pessoa que está dizendo que a aula foi demais, a aula foi, né? Jussara. E também não é átono. É átono, sim. O lhe é pronome oblíquo átono. Tá? Quem é pronome oblíquo tônico é mim, ti, si. Mas o ao, as, lhe, então, tudo isso é átono. É sem força. Né?
Alexa, incrível como o português fica muito mais fácil com você, professor. Obrigado, Alexa. Obrigado pelo carinho. Dois falando, o senhor é demais. Obrigado. Top demais. É, a Casa Mares é pertinho mesmo. Cara, lá tô sempre, né, como que, tomando minha cervejinha com os amigos. Agora, pô, graças a Deus, nós passamos por essa fase horrível de pandemia, a gente já pode receber os amigos, é uma outra, um outro momento da vida. É, que, o Monelli falando que meu sentimento, felicidade, estudando com o senhor, essa forma linda. Poxa, que legal, Monelli, que comentário bonito. Hoje só assisti a sua aula do Cefaz, UP. Espero que você tenha gostado. Né? Dois aqui falando que a aula, como sempre, foi maravilhosa. Opa, pulei uma porção. Vanusa falando que você é OP. O que é OP? Não sei o que é OP. Eliane, primeira vez assistindo sua aula, entrei hoje no grupo do Zap, adorei, tirei muitas dúvidas. Sou de Fortaleza. Ô, terra boa, como eu gosto de Fortaleza, Deus do céu. Nordeste, Fortaleza, Natal, sabe? Maceió. Ai, como eu gosto, que saudade de ir para aí. Que o Francisco dizendo que a aula foi maravilhosa, gratidão por tudo, Nelminha, aula maravilhosa, Ana Célia, por favor, professor, sou pessimista em regência. Ah, não seja. Fazendo tudo direitinho, estudando direitinho, assistindo as aulas, tirando as dúvidas, e você vai evoluir. Tá? Então, a Sharon está dizendo, tem esse mesmo pensamento, professor, correr atrás do sim. Porque não, a gente já tem. É isso aí, eu sempre falo isso. Entendeu? Vai que, né? É outro dia, minha filha chegou, eu tenho assim um pequenininho acesso ao Zico. Né? Meu grande ídolo na vida, porque eu escrevi o livro A Zé Dezé, o Flamengo e o Mundo, antes e depois de Zico. Cara, me desdobrei para conseguir falar com ele. O não eu já tinha. Entendeu? Aí outro dia, minha filha é doida para falar com ele. Eu mandei um e-mail, ele falou assim, Marcelo, hoje eu tô operado, não posso, mas meados pro fim de abril eu já posso receber. Eu falei, o não eu já tinha, agora já tenho, né? Já tenho pelo menos o mais ou menos. É possível. Enfim. Né? Se a gente não partir desse princípio, a gente não vai haver paquera, não vai haver casamento. Né? Lógico que eu sou contra qualquer tipo de assédio. Assédio é uma coisa, mas a paquera, né? Você olhou, gostou da pessoa, né? faz uma paquerinha, uma coisa bonitinha, que não seja, lógico, grosseiro, que não seja agressivo. Se a pessoa não gostar, você continua com aquela conversa. Né? Então, não a gente já tem, certo? Mas você, de repente, quem sabe, saiu sim. Foi assim que saiu com a minha mulher. Eu não a conhecia, mandei uma paquera com muita gentileza e tal. Lógico. Né? Ela gostou do que eu falei, foi muito gentil. Então, né, nós estamos fazendo agora 33 anos de namoro. Né? Fizemos agora há pouco tempo 30 anos de casado. Enfim. Riquelmo está falando aqui que o seu curso básico e avançado é sensacional. O melhor investimento. Que comentário legal. Obrigado, Riquelmo. Marcelene agradecendo, Iraceli também falou. Michele, vai ficar gravado? Fica, mas não pode ser que não fique por muito tempo. Entendeu? A gente recomenda que você assista logo. Que quem não assistiu, assista logo. Porque elas podem sair do ar a qualquer momento. Tá? Mas por hora, pelo menos pelos próximos 2-3 dias, vai ficar gravado assim. Alberto agradecendo pela aula, Fábio José muito bom. Zeni Bibi, amei demais sua aula, que bom. Rita de Cássia, depois vou tornar a rever. É uma coisa legal, tá lá, assista novamente, refaça os exercícios, é ótimo. Fixe a informação, a repetição, a possibilidade de fazer os exercícios, que aí você dá pausa no vídeo, aí faz o exercício no seu tempo, antes de eu corrigir. Enfim, Josineide, boa noite, Biranilson dizendo que a aula foi boa, Socorro Souza. Tá, aqui muita gente pulou. Show, vou rever amanhã. Qual referente desta última questão? Essa questão aqui, o Estado é promotor e defensor do direito. O Leta está se referindo ao Estado. Cabe ao Estado assegurar o bem comum. Esse Lê refere-se a Estado.
Leandro, professor, você é fantástico, gênio, aprendi a amar português através de você. Venha para Caxias do Sul no frio. Olha só, para ir a Caxias do Sul, eu tenho que ir em dois momentos. Ou no verãozão, que está calor, ou no invernozão para pegar neve, fazer um passeio por aí. Né? Mas assim, eu não aguento muito tempo frio, não. Eu sou um gordo que sou muito friorento. Tá? Alice, repetição é poder, Michele Souto. A Cláudia da Conceição ameaça a aula, como as outras também. Você explica muito bem. Maria Pereira, que linda a maneira que você trata sua esposa. Cara, não é minha esposa, não. Eu trato todo mundo assim. Pode. E a minha mulher, né? Até por ser minha mulher, obviamente diferente. Mas tratar bem as pessoas não é favor nenhum, não. É obrigação. Cláudia Freitas, gostei muito. José Roberto, show de bola. Muito boa sua aula. Obrigado, galera. Foi uma noite linda aí, juntos. Maravilhoso. Um dos meios de você distinguir o complemento... Maria do Carmo, um dos meios de você distinguir o complemento nominal do adjunto adnominal é pelo valor de posse. O valor de posse vai levar o adjunto adnominal. Mas é muito mais profundo. Tanto é... Então, no meu curso, eu abro um bônus só para falar sobre esse assunto. Porque é um assunto que você tem que aprofundar bastante. Tá? Muito, muito mesmo. Socorro, eu amo a sua aula porque você explica muito bem. Obrigado, Socorro, Sueli Dutra. Mega aula, Iraceli, estou amando suas aulas. Então vem para Ourinhos, porque aqui é um inferno de calor. Não, vou para... Cara, assim, eu gosto de tudo que é lugar. É, olha só, eu parto de um princípio. Onde a gente é bem tratado e tem cerveja, tá bacana para mim. Tá legal. É isso aí, pessoal. Muito obrigado aí pela noite. Vou me despedir agora de vocês. Já são quase 9h30. Foi espetacular estarmos aqui juntos. Obrigado por tudo. Tá, todo dia nós temos a questão do dia no Instagram. Basta me seguir, @professor_rosenthal. Certo? @professor_rosenthal. Todo dia no Instagram eu boto questão lá e lanço um vídeo. E às terças tem um Rumo à Posse. Certo? Então, mais uma vez eu peço a vocês aí para se inscreverem no YouTube e ativar as notificações, que aí você vai receber os avisos. E continuar no grupo do WhatsApp das lives, para que você, para que a gente possa mandar os links das aulas desses nossos aulões. Tá bom, pessoal? Um grande beijo para todos e até a próxima. Olá, pessoal. Aqui é o William Douglas, juiz federal, professor, escritor, também conhecido por muita gente aí carinhosamente como Guru dos Concursos. E eu estou aqui para falar sobre concurso. Eu tenho o privilégio de conhecer vários dos melhores professores de língua portuguesa desse país. Tá? Essa convivência de concurso, de editora Ímpetus, de convívio com associações de concurseiros, de viagem, eu realmente sou um privilegiado. E dentre os melhores professores do país, nós temos um cara chamado Rosenthal. Olha, Marcelo Rosenthal é o cara. Tá? Vocês realmente vão estar nas mãos dele com um dos melhores professores do país, alguém que eu confio, alguém que você pode ter certeza que vai fazer você chegar muito longe. Meu nome é Rodrigo Nunes, comecei a estudar para concurso público em 2008. Eu era analista de sistema, trabalhava com desenvolvimento de software e em determinado momento eu cansei da atividade privada e tentei buscar o sonho aí de ser policial. Né? Escolhi essa carreira, que é uma carreira que eu sempre fui apaixonado, e decidi estudar para os concursos da área policial, aí, especificamente para a Polícia Rodoviária Federal. E quando eu comecei a estudar, uma das grandes dificuldades que eu tive foi na matéria de língua portuguesa. Eu tinha uma dificuldade absurda com interpretação, com sintaxe, com morfologia, e eu acredito que essa seja a dificuldade da maioria dos candidatos aí, uma das principais dificuldades que o candidato tem quando começa a estudar. Desde então, eu busquei vários e vários professores para tentar aprender essa disciplina, até que eu encontrei um professor chamado Marcelo Rosenthal, que finalmente conseguiu me fazer entender o português, me ensinou efetivamente como é que eu começo a fazer uma questão, como eu começo qual é o ponto de partida para você resolver uma questão de português, e me ajudou bastante. Depois que eu fiz o curso com ele, que eu estudei com ele efetivamente, eu consegui passar no concurso da Polícia Civil, do Tribunal Regional do Trabalho, para a Polícia Rodoviária Federal, onde eu exerço minhas atividades hoje, uma atividade brilhante, eu sou apaixonado, e é isso. Marcelo Rosenthal foi fundamental na minha aprovação, me ajudou bastante, e eu sou agradecido, um grande abraço para ele. Oi, pessoal, meu nome é Ana, eu sou servidora aqui do TRT do Rio. Eu queria falar para vocês como eu sou agradecida
ao professor Marcelo Rosenthal, de português, em 2004. Foi a primeira vez que eu fui aluna dele. E preparatório para o TRT, de uma forma muito rápida, eu aprendi o português, fiz o concurso, fui aprovada e sou servidora do TRT desde então. Eu recomendo muito o curso do professor Marcelo, principalmente da forma como ele dá as suas aulas. Os exemplos que ele usa, a forma da didática dele, a gente não esquece. Já são 14 anos, desde a primeira vez que eu fui aluna dele, e eu consigo me lembrar ainda dos exemplos em sala de aula que ele dava. Então, eu digo para vocês que é um professor de qualidade, é um professor que, de uma maneira muito tranquila, às vezes engraçada, nos passa todo o conteúdo que a gente precisa para tirarmos uma boa nota na prova de português nos concursos. Então, eu recomendo. Já fui aluna dele depois em alguns cursos online e são tão bons quanto o curso presencial. Então, eu digo a vocês, boa sorte, estudem português, sim, dá para aprender. Eu aprendi, então todo mundo pode aprender. E o professor Marcelo Rosenthal está aqui para isso, para ajudar a gente a fixar o português. Como ele mesmo diz, ele está ali para ensinar a gente a colocar o X no lugar certo na hora da prova. Estou vindo aqui para deixar o meu relato com relação à experiência que eu tive com o curso de língua portuguesa do professor Marcelo Rosenthal. Eu sempre fui um aluno que tive muita dificuldade com a disciplina de língua portuguesa, sempre foi uma pedra no meu sapato, assim como eu acho que é a pedra no sapato de muitos alunos concurseiros aí que estão nessa vida de concurso público. Eu prestei o concurso para o TRT da primeira região, Rio de Janeiro, consegui gabaritar toda a parte de português, continuo estudando, não parei, ainda sou aluno do professor Marcelo, só que hoje, além de aluno, eu sou colega de trabalho dele no TRT. E queria aqui deixar o meu agradecimento e o meu abraço para o professor Marcelo Rosenthal. Olá, meu nome é Rodrigo, eu sou analista administrativo do IBAMA e eu vou contar um pouco sobre a minha história no mundo dos concursos. Eu iniciei minha preparação de forma mais séria no ano de 2011 e, como a maioria dos concurseiros, eu me dei muito mal no início. Eu reprovei em todos os concursos que eu tentei, até que no final do ano de 2012 eu conheci os professores Marcelo Marcos e Rodrigo Menezes e com eles uma série de ótimos professores, entre eles o professor Marcelo Rosenthal, de português. O professor Marcelo tem uma forma muito, que eu considero muito correta, de trabalhar a matéria. Ele trabalha tanto a questão da gramática quanto a questão de interpretação e leva as duas lado a lado. E eu tinha um pouco de dificuldade nessa disciplina em concurso e não vinha me dando muito bem nos concursos que eu tentava. Naquele ano em especial, final de 2012 para 2013, houve uma série de concursos e foi o ano em que eu mais fui aprovado em concurso e eu me dediquei muito à disciplina de português. Eu corrigi muitas provas com o professor Marcelo Rosenthal, eu virei muitas madrugadas estudando português com ele. E tinha um concurso em especial que eu queria muito ser aprovado aquele ano, que era o concurso do MPU. E o professor Marcelo, nas vésperas do concurso, em uma revisão, ele conseguiu acertar diversas questões que vieram a cair. E eu fui muito bem naquela prova, eu fui aprovado, eu tomei posse no MPU, cheguei a ser servidor, e com grande contribuição do professor Marcelo Rosenthal, eu sou muito grato a ele. Eu recomendo a todo mundo que está para fazer concurso que não deixe o português de lado, estudem, porque português é uma das bases mais importantes para o concurso, ela embasa a interpretação de textos para as demais disciplinas. Então, quem vai fazer concurso, dediquem-se ao português, escolha um professor bom, como o professor Marcelo Rosenthal, que facilita muito a sua caminhada, facilita muito a sua aprovação, que é o objetivo de todo mundo que inicia o concurso público. Boa sorte a todos.